Você tá aqui no Roblox, junto com a minha irmã! Oi, gente! Tudo bem? E hoje, se a gente for xerife, o vídeo acaba! Nossa, que emoção, hein, Binha Grama? Emoção demais! Assim, a Bia tem azar de ser murder. Será que ela tem azar de ser xerife também? Ultimamente eu tô sendo bastante xerife. Mas hoje eu sou um peixe, meu peixe vai dar o nome. Então o peixe tem que vir aqui pro mar. Vem aqui pro mar, vem, mulher. Vem pro mar, o peixe tá indo. Caia no escorrega aqui, mulher. O meu peixe tá se rebatendo porque tá fora da água. Ai, que menina louca. Isso, cadê o peixe? Meu Deus, velho. Você não quer mais ser uma pessoa normal nos vídeos, né? Não, gosto. Ou é um hamster, ou é um peixe, ou é, sei lá, nem uma Bia Gamer você é mais. O peixe vai descer o escorregador. Cadê? Whee! Arrasou, Bia. Mas, ó, bora esperar começar a partidita. Lá vamos nós. Eu sou inocente. Eu sou xerife. Mentira, senão o vídeo teria acabado. Então eu sou murder. Então eu sou inocente. Eu sou murder. Problema seu. Ah, mordeu uma menina, gente. Pode pegar arma também pra dar uma de herói? Não. Ah, tá. Então cuidado, que a arma tá por aí. Eu morri, é uma menina toda de branco. Tá bom, eu vi ela pulando ali que não o canguru. A arma tá num corredor aí, cuidado. Tá na frente da cozinha a arma, praticamente. Tá bom, é capaz de alguém já ter pegado não, já. Não, tá aqui ainda. Tá? Tá, porque eu tô expectando ela tá ali. Tô vendo, tô vendo. Tá, eu não posso pegar. Ela tá aí! Senão o vídeo vai acabar, né? Não quero que o vídeo acabe. Tá você. Eu sei, eu é. Sei. É só porque eu sou colorida e bonita. Não... Não, senhora. F. Você não vai me matar. Por que ela corre tão rápido assim? Nossa, ela tá de hack, viu? O meu negócio, o meu haste lá, o seu corre rápido assim? Não, não. Corre não. Nossa, ela tá bem rápida mesmo. Que é isso, minha filha? É hack, é? Então vamos pra próxima, né? Eita lasqueira. Gente, começou a ser inocente. Você tá bem hoje, só pra eu saber mesmo, assim, sabe? Você tá bem esquisita hoje, Bia? O que você tomou, assim, sei lá, de café da manhã? Ou que você almoçou? Gente, vocês também não estão achando ela bem estranhinha? Eu não sei, tá faltando um mini neurônio nessa cabeça. Quem quer murder? Tem muitas pessoas se perseguindo aqui. Sai da minha frente! Eu, hein? Me entalaram ali, ó. Uma palhaçada. Bia, tem como você parar de ser esquisita por 5 segundos? Tipo, 5 segundos. Como que eu morri? A murder, né? Como você teria morrido? Foi você. Murder, foi não. Você. Não. Mas eu tava perto de você. Não fui eu. Mas eu tava perto de você. Não, não fui eu. Ai, a menina de cabelo laranja. Você tem que confiar mais em mim. Ai, difícil, porque você que tava atrás de mim e do nada eu tava morta. Eita, que ela tomou um tiro! Pequena! Que isso, hein? Vamos lá! E eu sou inocente! Olha, será que nós não vai ser xerife? Acabei de falar, sou xerife. Sério? Sim. Mentira! Tô falando sério. Só acredito vendo. Mostra a arma. Mostro. Cadê? Calma aí, tá carregando? Já carregou. Calma aí, tô com a sua arma. Ué? Uau, que arma incrível, Bia! É da última geração, né? Tem formato de chave. Oxe, que menina esquisita. Bia, pelo amor de Deus. Gente, eu acho que é bom a Bia tomar um chá de camomila, que ela está muito agitada. Menina! Qual? De azul! Ah. Né não! É o coco! É o coco! É o coco! Eita! Anara, boy! I'm not a girl, I'm no coco, I'm no coco, no, I'm no coco, na, coco, na, coco, na. Desculpa, você já ouviu essa música? Não, né? Não. Ah, tá, desculpa, então. Você morreu? Não. Tá bom, desculpa. Peixes nunca morrem, só fora da água. Mas como que eu como sushi, então? Você come sushi vivo? Não, sushi de peixe, uai, então, peixe. Vivo ou morto? Morto? Então. Então. Eu tô falando que eu sou um peixe vivo. Não, você tem que ser um peixe morto. Não, mas agora eu sou um peixe morto. Ah, entendi. Morreu! Eu tô viúva. Obrigada. Desculpa, parei. Perdão, Binha Gamer.
Cadê o Coconut? No mapa. Coconut, cadê você? No mapa. Coconut. No mapa. Não estou vendo. De cara. Mentira. Ele tá aqui não. Tá a menininha aqui, ó. Ela tá morta ou ela tá viva? Ela tá morta. Eu tô viva! Não, você tá morta. Ele tomou um tiro ou ele saiu do jogo? Saiu do jogo. Não, acho que tomou um tiro. Não, saiu do jogo. Eu tava olhando, ele saiu do jogo. Bia, você acha que acredita nas coisas que você fala? Eu não acredito não, tá? Um herói salvou o dia. Falei que ele saiu do jogo? É como você... Ó, o Coco aqui, menina! Como que saiu do jogo? Palhaça! Vamos! Eu sou xerife. Bia, toda hora você vai ser xerife, minha linda? Sim, linda. Então finaliza o vídeo, minha linda, se você é xerife. Mas bom, gente! É assim mesmo que finaliza um vídeo, minha linda. Você tá duvidando? Você tá duvidando, parça? Você quer ver? Não, cara, não. Não, tô falando sério, eu sou xerife, você não tá acreditando. Eu não, vai que você dá um tiro em mim. Ó. Oh, o xerife tá diferente. O xerife tá diferente. Não ativou o perk. Que perk, menina? Eu coloquei o perk da arma falsa. Não ativou o perk. Que bosta. Mas que bom, né? Porque se você pegar uma arma na mão, o vídeo vai acabar, né, gata? Sério? Não, porque era falsa, se for xerife. E daí, gata? E eu sou murder, só ia estar com uma arma falsa. E daí, parça? Nossa, esse peixinho é noob, hein? Meu Deus do daí céu. Daí eu tirei meu coisa de speed à toa, então. Ai, que noob esse peixinho. Oxi. Falta muitas pessoas ainda, viu, peixinho? Eu sei. Muitas mesmo. Você não matou ninguém, peixinho. Você eu é sei. Muito noob. Matar, eu matei, porque eu matei a mais noob de todas. Eu que não fui, porque eu sou a mais pró de todas, né? Nossa, essa bolinha rodando ali, ó. Ele é brinquedo. E eu achando que era uma moeda. Tomei tiro de quem? Não sei também. Eu achei que era esse menino. Ai, aí, ó. Peixe, cuidado, peixe. Senão você vai virar sushi. Muito cuidado, tá? Ou sashimi. Não gosto sushi. Sashimi, hot roll. Não gosto de sushi, então eu não vou deixar eu virar sushi. Você é um salmão ou o quê? Que peixe você é? Um baia? Peixe bolha. Ah, tá. Tá bom, então. Não tem ninguém aí, tá? Não sei no que você tá... Você não tá vendo a mina aqui, não? Ah! Que isso? Que menina louca! Peixe é voltar. Eita, que isso o peixe... Isso que vai ficar meu efeito de correr rápido. Eu já teria matado há tempos. Mas o meu efeito de... Ninguém mandou querer fazer graça, né, não minha tá gata? Graça. Eu sou inocente, minha gamer! Eu não posso fazer nada, só chorar. Ó, oh, toda vez que você dá um pulinho, aparece uma meia gigante embaixo do seu belíssimo por pé. Por que você tá parada? Porque eu quero ficar parada, eu quero desafiar a morte. Eu quero ver se o murder. Eu quero ver se o murder vai vir aqui e vai me matar. Eu quero ver se ele vai vir aqui e vai matar a gente. Então vamos ficar aqui todos juntos, entendeu? Tá espelhado, calma, não vai. Para, Bia, para. Isso não é nem música de vocês cantar em um vídeo, tá? Você tem que cantar a Turma da Xuxa. Pelo amor de Deus. E se chegar aqui o murder e matar nós tudo? Ai, amor, bebe baixinho, C de coração, D de dicionário, F de faca. Olha o xerife aí na nossa frente. Moço, você perdeu o desafio. Se ele der um tiro em mim, eu vou ter que sair no soco com ele. Ah, murder! Ah, eu ia gritar que era você. Morri. Eu nem tempo de correr. Eu ia gritar pro murder. É ela! Eu ia falar que era você. Entendi. Só que aí a murder chegou e matou mais tudo. Entendi. Você ia me acusar, né, Bia Gamer? Sim. Não, beleza, beleza. Vamos lá! Eu sou inocente! Sou inocente também. Mentira, eu sou xerife. Eu tô com 11%. Não, eu sou murder. Eu não, fui, sou eu não fui nem murder, nem xerife, nem nada. Eu tô você achando. Eu sou murder ou eu sou xerife? Eu acho que você é inocente. Nenhum dos dois você não, é. Não, eu sou murder ou xerife? Você é inocente. Eu sou murder. Sou murder. Sai, peixinho! Por que toda vez eu tenho que ser sua primeira vítima, peixinho? Porque eu não gosto de gente colorida. Nossa, peixinho, não pode na ser verdade, assim. Especificamente você eu não gosto. Nossa, Bia Gamer. Eu vou uma coisa pra você. Pra você o quê, Bia Gamer? Não! Verdade, Bia Gamer. Eu concordo com tudo que você falou. Só disse verdade. Vamos lá! Eu sou inocente. Eu tô sentindo que a gente vai ficar aqui, sei lá, uma hora nesse vídeo aqui. Ah! Que isso, menina? E não eu vou vamos pegar ser... arma. E não vamos ser xerife. Eu vou pegar arma. Vai pegar arma por quê? Você quer que o vídeo acaba? Sim. Não pode. Tem que aparecer escrito na sua tela xerife. Não, então pode pegar arma? Você vai não, não então, pode. Vou pegar arma. Não pode. Ó, o guardei um menino de casaco azul. É proibido ser xerife. Pois eu vou passar por cima da arma sem querer. Bia, não. Mas aí você vai ser um herói. Você não vai ser um xerife. É verdade. Não, não pode. É isso que eu tô falando desde o...
Opa, tudo bem? É isso, tá tudo ótimo. É isso que eu tô falando desde o começo do vídeo, mas você se importa? Não se importa. Não, eu não me importo com nada que você falar. Então pronto. Sua opinião pra mim não é válida. E o Murder tava atrás de você e você não viu. Ele tá aqui de novo, atrás de mim. É, ó. Daí eu dei uma lesão nele e pelo jeito eu tenho que dar de novo. Ah, tomou um tirão, coitado. Ok. Ô, a pontaria desse povo aqui tá boa, hein? Sim. Que isso. Bora, minha grama, gente, é inocente de novo. Mano. Gente, eu acho que assim, se a gente não terminar esse vídeo aqui, ele não vai se terminar sozinho, sabe? Também tô achando. Porque a gente não vai ser quando xerife. Quando é pra gente ser xerife, a gente não é. Quando não é pra gente, não. Quando não é pra gente ser xerife, a gente sempre é. Quando é, não. Tá bom, Bia, você tá falando quando na... Quando não é pra ser xerife, a gente sempre é. Quando é pra ser, a gente não é. É verdade. E eu pensava que a gente só tinha azar em ser murder, só que a gente tem azar em ser xerife também, entendeu? Sim, mas eu fui murder duas vezes. Esse vídeo é uma tentativa de ser xerife e eu nunca consigo ser xerife. Vou finalizar o vídeo agora. Por quê? Tem uma arma na minha frente. Mentira. E uma faca voando. Pega a faca voando. Pronto, acabou o vídeo. Uai, mas você é uma heroína. Mas eu peguei a arma. Mas você é uma heroína. Mas eu peguei a arma. Gente, a partir do momento que pega uma arma, você é xerife? Você tá falando isso desde o começo do vídeo, então agora é. Ou você é uma heroína, gente? Tá falando isso desde o começo do vídeo. Eu morri, você pode vingar pelo menos a minha morte? Vou tentar. A pessoa tá lá fora. Mas enquanto eu tento vingar a sua morte... O quê? Vou finalizando o vídeo por aqui. Você, olha, irmão, você mata, tá? Porque se você não matar, eu não vou te perdoar. Tomara que não perdoe. Mas, bom, gente, não descobriu as notícias ao canal do Roblox. Os links estão aí embaixo na descrição. Usa o Star Code Bia Gamer. Quando for comprar Robux, o prêmio escreve lá, Bia Gamer. Não esqueça as nossas redes sociais. E entre no nosso servidor do Discord. Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa eu curtir nas redes e tchau. Tchau. E aí, peixinho? Minha pontaria é boa, né? Nossa, ótima, viu, peixinho? Morreu. Não morreu, peixinho? Não. Ela tá em cima de você, peixinho. Tá? Eita, peixinho. Ai, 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 eu sou um peixe com medo. O peixe vai virar sushi. Nossa, onde? Bem... Ah! Que isso? Não? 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 Não. Ah, que triste. We are heroes tonight.